Já pensou em um anime que chega diferente de tudo e já chama a atenção logo de cara? Então, Gachakuta é exatamente isso: estranho, intenso e impossível de ignorar. A história se passa em um mundo dividido de forma cruel, onde tudo o que é considerado lixo é jogado em um abismo gigantesco. É nesse cenário sujo e caótico que a trama se desenvolve, trazendo uma sensação constante de revolta, injustiça e sobrevivência. O clima é pesado e o universo já te prende desde o começo. O grande diferencial de Gachiakuta está no visual agressivo e na identidade forte. A estética inspirada em grafite, o tom mais sombrio e a atmosfera sufocante fazem ele se destacar no meio de tantos animes parecidos. No fim das contas, Gachiakuta prova que quando um anime chega diferente, o público sente na hora.